Olá pessoal, mais uma novidade que acaba de chegar aqui na garagem 454 É uma miniatura da Maisto na escala 1.18 Uma Cajiva, a Jeep Cajiva Mito Tá bem bonita essa moto Ela se encontra disponível no valor de R$35 Vou deixar o link embaixo Comprando pela Shopee, o frete pode ser grátis Entre e confira Obrigado e até uma próxima